Nesta nossa quarta aula sobre o tema parênquima, nós vamos falar sobre os parênquimas de reserva. Parênquimas de reserva, nós temos o parênquima de reserva amilífero, que faz reserva de amido, aerífero ou aerênquima, que faz reserva de ar, e aquífero, que faz reserva de água. O parênquima de reserva amilífero, como o próprio nome indica, faz reserva de grãos de amido. Então, quando nós estamos observando o corte transversal do caule de batata, isso aqui é um caule tuberoso, subterrâneo, a gente observa as gemas aqui, fez-se um corte transversal e a gente observa a ocorrência de amido. Aqui vocês podem observar que os grãos de amido estão numa cor azulada, porque eles foram submetidos ao teste com Lugol, que é uma mistura de iodo com iodito de potássio, é um teste estoquímico que nós utilizamos, que nos comprova a ocorrência de amido. Obviamente, o parênquima de reserva amilífero ocorre em órgãos tuberosos, como esse caule tuberoso, que é a batata inglesa, mas ocorre também em raízes tuberosas, como mandioca, como batata doce, como inhame, também em uma variedade de grãos, como feijão, milho. Nós utilizamos até, existe até comercialmente, o amido de milho, que é extraído da semente de milho, sementes de soja. As sementes, de um modo geral, elas apresentam o parênquima amilífero, que faz a reserva de grãos de amido. Aqui nós estamos observando a microscopia eletrônica de varredura de células do parênquima de reserva amilífero, e a gente observa no protoplasto aqui a presença dos grãos de amido. O parênquima de reserva aerífero, também como o próprio nome diz, ele faz reserva de ar. Normalmente ele está presente em plantas aquáticas. A gente observa aqui o corte transversal desta folha, a folha de ninféia. Observem que esta folha apresenta a face adaxial de cima em contato com o ar, ao passo que a face abaxial, a face de baixo, está em contato com a água. Por isso, os estômatos só ocorrem nessa região que está em contato com o ar. É uma folha epistomática, como nós observamos aqui no corte. As câmaras subestomáticas nos indicam aqui a ocorrência dos estômatos. Então, o ar entra pelos estômatos e ele chega no parênquima de reserva aerífero. Quero chamar a atenção de vocês para o fato de que o parênquima de reserva aerífero é um espaço delimitado pelas células desse parênquima. Não é que as células fazem reserva de ar dentro delas, mas elas delimitam espaços que seriam como se fossem ductos de aeração no corpo da planta. Esses ductos estão presentes na folha, aqui na folha, eles vão descendo por toda a parte da planta que está dentro d'água. Desce pelo pecíolo, alcança o caule e chega na raiz. Então, aqui a gente vê uma microscopia eletrônica de um parênquima de reserva aerífero. Ele é um espaço vazio, delimitado pelas células. Como que surgiu esse espaço? Bom, as células aqui podem simplesmente ter morrido, e aí a gente tem uma origem lisígena do parênquima de reserva aerífero, ou essas células podem ter se afastado, originando esse espaço, e a gente tem uma origem esquizógena do parênquima de reserva aerífero, ou uma combinação dos dois processos. O fato é que nós temos um espaço vazio, como um ducto de ventilação, ele é delimitado pelas células do parênquima aerífero. Se é um ducto de ventilação, obviamente, ele leva o ar da folha até as partes da planta que estão aqui submersas, que estão debaixo da água. Esse ducto de ventilação, ele apresenta transversalmente uma membrana que nós observamos aqui em microscopia eletrônica de varredura e aqui em microscopia óptica, microscopia de luz. Essa membrana se chama diafragma. São septos de células branciformes
que interrompem os espaços intercelulares longitudinalmente, evitando o colapso do órgão. Então, se você tem aqui um ducto de ventilação, né, para evitar o colapso, evitar que essas células se colabem ou se unam por causa da pressão sobre o órgão dentro da água, a água acaba exercendo uma pressão, você tem essa membrana que funciona como uma escora, evitando que esses ductos aqui se fechem. Nós encontramos também no parênquima de reserva erífero escleroides, essas aqui são escleroides que auxiliam na sustentação também desses ductos de ventilação, né, desses espaços que estão delimitados por células, aos quais eu estou me referindo como se fossem ductos de ventilação que ajudam a aerar, né, a levar o ar para as partes da planta que estão submersas na água. Então, aqui a gente observa o diafragma em corte transversal no microscópio eletrônico de varredura. Aqui em corte longitudinal, a gente vê, ó, o parênquima erífero como um ducto de ventilação e aqui o diafragma fazendo a sustentação para evitar que a pressão da água provoque o colapso desse ducto. Só mais um detalhe que eu gostaria de comentar: às vezes nós associamos a ocorrência do parênquima erífero somente a plantas aquáticas. Mas, na verdade, o parênquima erífero pode surgir em resposta a estresse. Por exemplo, plantas que são cultivadas em solos altamente compactados, plantação de milho, por exemplo, os talhões de milho, as ruas onde passam os tratores, o solo tende a ser mais compactado. O milho dessa borda de talhão tende a apresentar nas raízes o desenvolvimento de parênquima como uma reação ao estresse da compactação do solo, que leva à redução dos níveis de oxigênio no solo. O parênquima de reserva aquífero, como o próprio nome diz, ele está presente em plantas que sofrem estresse hídrico. Aqui nós observamos um parênquima de reserva aquífero e eu chamo a atenção de vocês, porque muitas vezes há uma tendência de se confundir esse parênquima com o parênquima clorofiliano palissádico. Não é um parênquima clorofiliano simplesmente porque não tem cloroplasto. Então a gente já observa a ausência de cloroplastos. Aqui está um parênquima clorofiliano, nós observamos uma alteração inclusive na cor devido à presença dos cloroplastos. Aqui nós temos um parênquima clorofiliano homogêneo regular concêntrico em torno dos feixes vasculares, aqui um feixe. Aqui o parênquima clorofiliano em torno desse feixe, homogêneo ou regular, concêntrico. E aqui está o parênquima de reserva aquífero. Outra tendência nossa é de associarmos parênquima de reserva aquífero a plantas do deserto, plantas que estão apenas no deserto. Como nós observamos nesta imagem, aqui nós temos uma planta que está, aqui a gente vê a areia da praia. É uma planta de região costeira. Poderia ser uma planta de restinga, ou mesmo da beira da praia, a remília marítima. É uma planta onde há abundância de água, então a água está disponível, está presente, mas ela não está disponível porque ela é uma água salgada. Então essa planta acaba, quando ela absorve água doce da chuva, ela reserva essa água no parênquima de reserva aquífero. Esse parênquima ocorre também nas epífitas, que são plantas que utilizam outras plantas como substrato. Elas não são plantas parasitas. É o caso de bromélias e orquídeas, que elas se desenvolvem sobre outras plantas, mas não parasitam estas plantas. Então, elas retiram, por vários mecanismos, água e nutrientes do ambiente circundante, às vezes até do ar. E elas apresentam também parênquima de reserva aquífero. É comum nós observarmos em várias plantas, como essa orquídea, por exemplo, que está crescendo sobre uma rocha, então ela vive sobre um intenso estresse hídrico, a presença de barras espessadas de celulose no parênquima aquífero, porque essas células fazem reserva de grande quantidade de água em seu vacúolo. Então a pressão exercida sobre a parede dessas células é grande, por causa do vacúolo túrgido, cheio de água. As barras de espessamento celulose ajudam a manter a integridade desse tecido.
Uma outra observação, nos slides anteriores, a gente viu o parênquima de reserva aquífera ocorrendo na face adaxial da folha. Aqui ele está ocorrendo na face abaxial da folha. E ele pode ocorrer também na região mediana da folha. Aqui nós temos um parênquima clorofiliano palissádico em uma das faces, parênquima clorofiliano palissádico em outra face e, no lugar do parênquima clorofiliano esponjoso ou lacunoso, nós temos um parênquima de reserva aquífero, como a gente observa em Ipomeia, que também é uma planta de restinga.